Fala aí, rapaziada, beleza, mano? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. É, galera, no vídeo de hoje aqui eu vou trazer um vídeo informativo sobre o novo modo aí que chegou no Crossfire, que é o modo Batalha. Foi acrescentado aí recentemente na atualização de janeiro. É, tô trazendo aí uma gameplayzinha já no modo Batalha, no mapa, se eu não me engano, é o mapa Ártico. É, eu peço a vocês aí, desculpa qualquer coisa, porque... É, assim, eu tava esperando acabar a atualização, a atualização veio acabar umas 3 horas da manhã e eu fiquei ligado lá. Isso aí eu gravei, assim, foi minha primeira partida, tá ligado? Nesse mapa, eu já coloquei pra gravar, porque eu quero trazer um bagulho rápido, pra vocês ficarem informados, que tem muita gente com dúvida, beleza? Então me desculpa aí qualquer coisa e vamos lá. Rapaziada, eu vou começar a explicar aqui a vocês, mas antes de tudo eu quero avisar que sobre esse modo é muita coisa, tá ligado? É, como é por isso que eu decidi fazer o vídeo, porque como é muita coisa, muita gente tem dúvida e tal. Mas eu vou avisar aqui, eu não tenho, é 100%, vai ter coisas que eu vou dizer aqui que eu não tenho 100% de certeza. Então se eu, até porque o modo é novo, eu tive pouco contato, eu dei uma pesquisada, mas mesmo assim eu tinha que jogar um pouco, tenho que ter um pouco mais de contato para eu ter que dizer as coisas bem certas, tá ligado? Mas eu vou dizer que meio que o objetivo principal, umas coisas que eu sei aqui de certeza, beleza? Mas se eu disser alguma besteira, me desculpe, mas enfim, vamos lá. Esse modo batalha, cara, o que é o modo batalha, cara? É um bagulho que o principal objetivo dele é você destruir as torres inimigas. Tem várias torres no mapa, vocês podem ver, eu vou dar um zoom aí lá no canto do mapa, vocês podem ver. Tem as torrezinhas azul e as torres vermelhas. Você tem que destruir, esse é o objetivo principal do modo batalha. Nesse modo, mano, a gente tem as classes. São 5 classes: a classe Demolidor, Tanque, Médico, Atirador e Bazuca. Vou falar aqui um pouco sobre elas. A classe Demolidor, a habilidade padrão dele é após ele morrer, as granadas ao seu redor explodem. A Tanque, a habilidade dele é que ele tem mais HP do que os outros players. O Médico, o HP dele se regenera aos pouquinhos, tá ligado? Tipo, tu leva um dano lá. E seu HP vai subindo conforme o tempo. O atirador, ele tem mais munição e recarregamento acelerado das armas. E o bazuca, o poder da RPG é aumentado ao eliminar soldados da tropa NPC. Para quem não sabe, NPCs são bots. Beleza, eu já falei das habilidades padrões, agora eu vou falar das habilidades ativas. Para quem não sabe, a habilidade ativa é a habilidade que você consegue ela de 5 em 5 níveis. Eu não falei de níveis ainda, mas eu vou falar, vocês vão entender. Mas só recapitulando aqui, vamos supor, você pega o primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto nível, você disponibiliza o F para sua habilidade ativa. Você vai usar o F e você só pode agora conseguir a habilidade ativa de novo com 10 níveis. E assim consequentemente 15 níveis e tal. Como vocês podem ver, a habilidade ativa do Demolidor é as bombas C4 ativadas por controle remoto. A do Tanker é o campo de força que reduz dano recebido e ele é imune a ataque aéreos. E o Médico, a habilidade ativa dele é que ele ganha granadas que cura os aliados e envenena os inimigos. Já o Atirador aumenta a precisão das armas de fogo e o Bazuca lança foguetes de RPG. Como eu falei a vocês, o objetivo principal desse modo de jogo é você conseguir destruir as torres. Mas como vocês podem ver no mapa, tem muitas, tá ligado? Tanto de GR e de BL é o mesmo número. Só que vocês podem ver, eu vou dar um zoom aí no mapa de novo. Vocês vão ver que nas extremidades do mapa tem como se fosse uns castelos, tá ligado? Isso aí é o que a gente, o que o seu objetivo, você tem que destruir isso aí. Só que pra você chegar aí, você tem que passar pelas torres, tá entendendo? Esses negócios na extremidade dos mapas, do mapa, são os satélites, que é como se fosse o coração, que é o que você tem que conseguir destruir. Como eu falei agora há pouco, eu falei sobre níveis, os níveis vai aumentando de acordo com o que você vai matando e eu acho que de acordo com o tempo. Sobre esse negócio de níveis eu ainda não sei muito bem, tá entendendo? Eu só sei que é assim, tipo, se você pegar o nível 5, você libera sua habilidade no F. Você, como eu já expliquei antes, se você usar seu F, você só pode usar depois de 5 níveis, ou seja, quando você tiver no nível 10 e assim por diante no nível 15. Os níveis também são responsáveis por definir seu tempo de respawn. Por incrível que pareça, cara, quanto maior seu nível, maior seu tempo de respawn. Velho, quando eu vi isso, pensei que era até brincadeira, tá ligado? O tempo máximo
que você pode alcançar no respawn é 30 segundos. Nesse modo, é muito parecido que nem o modo zumbi. Nesse modo você ganha recompensas. Essas recompensas são tipo cartões de, por exemplo, 10% de dano a mais para armas secundárias. Você pode ganhar também joias. E todos esses itens têm um fim de melhorar sua capacidade. Cara, minha opinião sobre esse novo modo de jogo aí, eu gostei, tá ligado? É um bagulho diferente. Agora é um negócio que, assim, pra mim não vai fazer muita diferença, porque eu tenho certeza que para muitos players também não vai fazer muita diferença, porque muitos players gostam do estilo de jogo classicão, tá ligado? Confronto entre equipes, procurar e destruir. Isso aí eu acho que é mais pro cara relaxar, dar uma descansada, porque, mano, é meio que, sei lá, velho. Se você ficar jogando contra bot, tentando destruir torre, eu acho que isso não é minha praia não, tá ligado? O FPS aí, tinha uma grande dúvida se o FPS desse mapa ia baixar ou não, por causa que esse mapa é um bagulho cheio de detalhes. Meu FPS ficou normal, ficou do jeito que tava, não baixou muito. Mas eu não sabia que tinha um bagulho de qualidade. Você aperta ESC, sai uma barrinha embaixo que você pode configurar a qualidade do mapa. Mas mesmo assim, o meu FPS não baixou muito. Eu não sei no PC de vocês, tá entendendo? E, cara, é como eu disse, é um negócio que pra mim não vai fazer muita diferença. Beleza, rapaziada, tamo aí chegando no final do vídeo. Eu quero pedir mais uma vez aí, desculpa se eu errei alguma coisa. É porque é muita informação, esse modo é muito complicado, é muito detalhado, tá ligado? E como eu disse, eu tive muito pouco contato, tanto com o modo, porque eu quis fazer... Tô tentando fazer esse vídeo o mais rápido possível pra sair pra vocês, pra deixar vocês o mais informado possível, pelo menos com o que eu sei e com o que eu aprendi, beleza? Então foi só isso aí, rapaziada. Eu vou estar deixando aí na descrição um tópico no fórum do CF, que foi um cara, eu acho que foi o G Martins que fez, mano, queria deixar um salve aqui pra ele, que ele fez um tópico lá explicando muito bem. Então eu vou deixar aí na descrição, se você quiser dar uma olhada lá no tópico, se restou alguma dúvida, olha lá o tópico, eu garanto que vai te ajudar, mano, tem tudo lá, beleza? Muito obrigado a você que assistiu aí, mano, deixa teu like, vai me ajudar muito, você não sabe o quanto vai me ajudar. Se você gostou mais ainda, adiciona esses vídeos aos teus favoritos. Meu Facebook, meu Twitter tá aí na descrição, se você quiser dar uma olhada lá, que me segue aí nas redes sociais, que é muito importante. E é isso aí, rapaziada, tamo junto, fui!